Joseph of Arimathea was a wealthy man, and he offers his tomb, his family tomb, to Jesus. We know from the Gospels that Joseph of Arimathea's tomb was close to Golgotha. The Gospel of John tells us that the tomb was in a garden outside the city walls in accordance with Jewish burial practices, which prohibited burial inside the city. Jewish burial practices involved a two-stage process. There would be first the cleaning of the body, then the family would lovingly and carefully wrap the body in a winding sheet in preparation for entombment. Joseph of Arimathea provides the linen that is used for Jesus' shroud. Hundreds of years later, this becomes the basis for the legend of the Turin Shroud, the shroud that supposedly wrapped Jesus' body. There's more to it than even that, because the even later legends about the Holy Grail are connected with Joseph of Arimathea. The so-called cup that Jesus drank for him at the Last Supper. It was hard to watch her final goodbye. Jesus is buried when the tomb is closed. Oi, gente. Boa tarde. Hoje é 31 de março de 2023. Vamos dar continuidade aí à nossa apresentação com relação à verdade sobre a crucificação, né? Vamos começar para não fazer muito longo, porque são textos longos, a gente vai pesquisando, né, o trabalho do artigo, mas nem por homem, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai Todo-Poderoso, aos mestres cósmicos e a todos os irmãos que estão com graça e paz da parte de Deus Pai e de nosso Senhor Jesus Cristo, ao qual deu a si mesmo por nossos pecados para nos livrar do presente mundo. Toda honra pela vontade de Deus, nosso Pai, ao qual toda honra e toda glória agora e para sempre. Amém. Então, como a gente já estava observando essas, tornar-se austero e atento aos próprios atos requer simplicidade, humildade e fé. Ter um coração simples, um mundo cheio de vaidades e modelos aos quais insere-se ao comportamento, terá uma luta constante. Aplicar-se ao amor, pela caridade, fé e esperança, para ter uma vida reclusa e honesta, privando-se dos prazeres ilusórios, que joga nossa alma nas trevas da ignorância, nos aprisionando, pode ser contrário aos costumes do cotidiano vivido, e assim adquirir inimigos. Ter a vida
com o próprio suor do rosto, como faz o acrobata. Em sua porta, sem tombar, para não ser consumido e jogado ao chão, focar na luz divina que nosso Senhor Jesus nos ensina. Caminhar do dia até o anoitecer. Essa luz que recebo é meu dever entregar a paz, ao amor e à amizade. E oferecer isso de bom coração, sem exigir que o sigam aos deveres de pai de família, a educação dos filhos e realizar o trabalho do amor. E assim a gente dá início a mais um trabalho, né, do Pelicano no Deserto. Ontem eu assisti Como Perder um Homem em 10 Dias. E é muito interessante que a aposta que fizeram, né? Um pra conquistar e o outro. E a outra pra largar, né? Enfim, você vê que somos opostos, né? E tem um momento, né, que por ele ter que fazer a dama, né, se apaixonar por ele, ele suporta qualquer coisa. E aí o caminhão passa e joga, né, uma quantidade de água poçada, né, em cima dele, ele releva, o cara fortão bate nele, ele releva. A gente tem que relevar tudo, né? É a verdadeira aceitação, aceita tudo. Jesus ia dizer, né? Bateu do outro lado para bater, porque reagir é você encontra aquilo que a gente busca, né? Que é a paz. É, vamos lá. A gente ontem. Naquele comentário que eu fiz, né, com a entrada, né, do vídeo com José de Arimateia e Nicodemos, eu mostrava ali que existia uma ligação entre Jesus e alguns judeus e alguns outros, vamos dizer assim, influentes dentro da cidade. E José de Arimateia era influente, rico, né? E, enfim, ele tinha então grupos que tinham interesse pelo trabalho dele, né? E isso era muito importante naquela época, porque ele estava buscando mostrar que existia alguns métodos, alguns ensinamentos secretos que iriam tanto favorecer as seitas, que existiam várias seitas naquela época, e aos judeus. Só que os romanos, eles naquele período, eles estavam impondo a política, né? Política romana. Então, é isso, vamos pegar aqui na parte que eu parei, e eu não vou ler muito porque eu quero fazer de 15 minutos, aí vamos lá, até semana que vem para poder a gente terminar aí, vai ter mais 5 partes ou 6. Então vamos lá, tais críticas não levam em conta que, à época, a crucificação constituiu acontecimento de magna importância apenas para os discípulos de Jesus e para as diversas seitas que, através de seus membros, José de Arimateia, Nicodemos e outros que não estão citados, mas vão ser citados lá na frente.
através de seus membros, se haviam associado à sua obra e à dos apóstolos, e que o mesmo não se deu do ponto de vista nacional, do ponto de vista dos judeus ortodoxos e das autoridades romanas. Os judeus ortodoxos, eles não comunavam com as atitudes que Jesus estava, né, preconizando, mas alguns outros judeus sim. Então existiam várias seitas, existiam vários pontos de vista diferentes com relação ao próprio judaísmo, aos estudos. Porque já a gente... Quem estuda, ó, eu estou iniciando meu estudo, sou aluno como vocês, tá? A Mishna e para criar é a união, a Mishna com, esqueci agora o nome, são os questionamentos dentro do Talmud, dentro da Torá, que vão gerar o Talmud, que são esses debates com relação às imposições colocadas, que os pontos de vista são diferentes. Por esta razão, os historiadores contemporâneos da época, ocupando-se em suas crônicas dos assuntos importantes do dia, não consideraram a crucificação de um líder religioso como acontecimento de relevância nacional ou mundial, que merecesse constar de seus escritos. Então já os historiadores daquela época, naquele período, não deram tanta importância para aquele fato. Em nosso atual ponto de vista, a crucificação nos parece um dos fatos culminantes à história da civilização. Mas isto porque o tempo nos proporcionou a perspectiva adequada e porque as consequências da crucificação se ampliaram de forma tal que, assumindo proporções mundiais, se tornaram de vital importância para todos os cristãos, homens e mulheres. Então, note que naquele período os historiadores, né, relataram o fato de uma forma muito simplificada. E os interessados, né, no trabalho de Jesus, fizeram sim anotações que dão muito mais ênfase do que os próprios historiadores. Muito dos acontecimentos havidos nos últimos anos, apesar de sua relevância, foram apenas registrados pelas crônicas históricas, sem maiores esclarecimentos. O assassinato de um homem ocorrido em um país da Europa Central poderia ter passado com escassos comentários pelos jornais e certamente seria desprezado pela história, não só da nação em que o caso ocorreu, como também do mundo. Se os posteriores acontecimentos a ele associados ou dele resultantes não tivessem tido importância mundial e conduzido a uma das maiores guerras da história da humanidade. Então, note que existe aí uma coisa que estimula, sim, o fato de ele tomar proporções, né, que alcance, né, um maior número de pessoas. No caso da crucificação de Jesus, tanto a sua verdadeira relevância como seus efeitos transcendentais evoluíram gradualmente à medida que se passaram os séculos. Aqueles que escreveram sobre a crucificação enquanto ela era ainda acontecimento recente, trataram-na não como um evento de importância mundial, que precisava ser mostrada em todos os seus pormenores, mas sim como um acontecimento que tinha uma situação definida no esquema associado às atividades puramente religiosas de uma seita. Por essa razão, registraram-se apenas os detalhes de significado religioso ou espiritual e
escolhidos de acordo com a opinião individual de cada autor. Então, notem que aqueles historiadores da época, eles não deram tanta importância como os discípulos e os apóstolos. Isto explica as diferenças encontradas na apresentação dos fatos e na ênfase dada a este ou aquele aspecto e também a falta de maiores pormenores que é notada nos evangelhos. Contudo, nos registros daqueles que realmente tiveram a intenção de preservar a história completa nos arquivos da Grande Fraternidade Branca e suas organizações subsidiárias, o assunto foi tratado tendo em conta sua ligação à série de fatos anteriores e relacionados à história da Grande Fraternidade Branca. Esses autores expuseram provas do relacionamento daqueles fatos com outros semelhantes, que confirmam os ensinamentos, as doutrinas e as tradições das leis cósmicas e espirituais manifestadas através das vidas de todos os grandes avatares e de todos os grandes líderes da evolução da humanidade. Na opinião desses autores, diversos acontecimentos ligados à crucificação tiveram enorme importância e, por isso, foram cuidadosamente registrados, enquanto os autores dos textos inseridos na Bíblia cristã não se aperceberam de sua relevância e os omitiram. Outra razão de considerável diferença entre os registros dos evangelistas e as crônicas da Grande Fraternidade Branca está no fato de que os primeiros registraram os acontecimentos com o propósito de estabelecer e manter certas doutrinas e princípios que iriam ser os fundamentos de uma nova seita religiosa e, por isto, limitaram-se à história tradicional da crucificação, oficialmente delineada pelos apóstolos e apresentada como a base teológica do cristianismo. Assim, tudo aquilo reputado inconsistentemente com os princípios teológicos e as tradições fundamentais, teve que ser eliminado dos relatos, não com o propósito de enganar. É verdade que se diga, mas para que aqueles que não estivessem preparados para compreender toda a história não se confundisse ou tivesse sua atenção desviada dos elementos principais. Com a apresentação de outros de natureza mística e destinados apenas ao círculo interno e aos discípulos e seguidores mais evoluídos espiritualmente. Entenderá o leitor com isto que a história completa e os fatos reais da crucificação eram acessíveis e conhecidos pelos santos padres, que estabeleceram os dogmas da primitiva Igreja Cristã entre os séculos 4 e 7 depois de Cristo. Na verdade, esses teólogos tinham acesso mais fácil do que nós, àquela época, aos registros existentes e a muitos outros, hoje considerados perdidos ou escondidos. Apesar das relações que mantemos com os maiores e mais completas bibliotecas onde se conservam os antigos manuscritos secretos existentes, podemos afirmar que os patriarcas da Igreja, aquela época, tinham realmente acesso a esses registros secretos, porque em concílios da Igreja Cristã primitiva e em discussões ávidas
entre suas maiores autoridades, foram feitas referência a certos trechos e manuscritos e registros oficiais da crucificação e a outros acontecimentos da vida de Jesus que hoje estão escondidos ou destruídos. A destruição de tais registros pode ser provada pelo fato de que, em certas circunstâncias, os vários concílios da primitiva igreja autorizaram a destruição de determinados manuscritos por eles analisados, pois consideraram que a sua existência poderia trazer-lhes dificuldades no futuro. As atas oficiais de muitos desses concílios contêm descrições de longas e acaloradas discussões sobre tais manuscritos e seu conteúdo. Constatamos, ademais, que algumas das mais prestigiosas autoridades da primitiva igreja abandonaram os concílios e atraíram a ira dos clérigos sobre sua cabeça, por não concordarem com a destruição desses importantes documentos, nem em se tornarem cúmplices na ocultação dos fatos à época notórios. Então notem que há muitos manuscritos, né, que não foram revelados, muita coisa que está em aberto ainda, né, mas é justamente pelo fato de que nem todos estão preparados. A busca mística é uma coisa muito profunda, não é uma coisa simples. E como já foi, eu já mencionei aqui algumas vezes, e muitas escolas iniciáticas já mostram isso, a religião é a que faz a religação. E muitos desses integrantes de religiões, eles não estão preparados. É como se você tivesse realmente as classificações daqueles que estão com a consciência mais amplificada para receber determinadas informações. É isso, e é isso que a gente tem passado todos esses séculos, mais de 2000 anos. Só que a consciência, ao longo dos anos, ela vai, né, amplificando, e automaticamente a humanidade vai evoluindo. E essa evolução, às vezes, faz com que aconteça algumas mutações nos seres humanos, e eles precisam agora de receber informações mais completas, e aí os questionamentos são mais, né, vamos dizer assim, pertinentes, e aí é a hora de se abrir, né, as verdades, para poder que esses questionamentos sejam, né, tratados de uma forma mais verdadeira, para que não faça com que ele seja limitado, fique preso na ignorância, e não desperte nele revolta em ser um revolucionário, porque não admite um sistema que segregue ou esconda verdades que estão pertinentes dentro dele, para que ele, né, sim, amplie sua consciência e amplie sua inteligência. Já a gente vê na ciência, né, como é que os cientistas, eles se comportam com relação às religiões, devido ao fato do dogmatismo, né, de não passar as informações. Aí tu pega um cientista que descobriu, né, uma cura para uma determinada doença, porque foi ampliado, e ele não ficou limitado naqueles questionamentos religiosos ou dogmáticos ou de sistema, né, de uma população que a cultura, né, também envolve, né, nessa coisa de limitação, né, de busca de conhecimento, que a luz é o conhecimento. Eu vou encerrar por aqui, que já está com 22 minutos, e amanhã a gente continua, tá? Amanhã, dia 1º de abril, dia da mentira, temos que tomar muito cuidado com isso, para a gente poder continuar nosso trabalho. E fica aqui meu agradecimento a todos. O programa Pericando no Deserto não é um programa de
é místico, filosófico, mas é aberto a outros assuntos, outros temas. E vale lembrar, né? Eu sou aluno como vocês e essa é a nossa classe. Aqui eu busco os meus questionamentos, né? Eu tenho hoje ferramentas, eu posso estar limitada, né? Porque eu tomei um bug aí no meu computador, tive que fazer pelo celular e fazer edição pelo celular, enfim, não esquenta a cabeça. Agora eu estou tentando recompor todo meu Windows, meu Office, tudo aqui na minha máquina para poder voltar às atividades, mas faz parte. Tá bom? Muito obrigado a todos aí, uma ótima tarde, uma ótima sexta-feira. Hoje é dia de sarau, né? O sarau místico do Pelicano Deserto, com músicas árabes, músicas nacionais, músicas internacionais, poema, mais poesia, né? Porque é o que eu trato, né? O que eu gosto, que eu tô tentando me aprimorar. É o meu hábito que eu tô tentando formular em mim, que eu nunca tive a oportunidade. É a poesia, a coisa poética, e trazer ela mesmo que está em mim, que eu sei, e transformar isso num hábito e poder oferecer aí ao mundo uma forma de tradução do amor, né? O amor é cósmico em poesia. Gosto muito de Rumi, que traz muita coisa muito boa também no trabalho de poético. É um persa, né? É um mestre persa. É isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Uma ótima sexta-feira, tá bom?